E aí, galerinha, bem-vindo ao canal para aquisições de 20 de outubro. Começando com Júlia, aventura de uma criminóloga especial número 6. Número 7. E número 8. Esses arquivos parecem ter sido recondicionados do formatinho, tá? Não foram recomprados. Almanac Tex, número 6. Com a história Conspiração no Canadá. Zagor, nova série 13, com a história Os Sete Vikings. Tex, terceira temporada, com a história Cheyenne Club. Foi uma das primeiras histórias que eu li do Tex. Achei maravilhosa. Temos também Saint Seiya, The Last Canvas, Gaiden, que é estrelado pelos Cavaleiros de Ouro, né, do The Last Canvas. Esse daqui foi com bom desconto na Amazon. Também o número 2. Três.
4. Cinco, seis, sete, oito. E 10, que é o último lançado. Se eu não me engano, vai até o 15 ou 16. Até o próximo vídeo, galera. Fui.